Fala pessoal, tudo jóia? Iniciando mais um upgrade, dessa vez Toyota Corolla. Nesse carro nós vamos fazer a substituição dos alto-falantes originais, kit duas vias na parte frontal, os coaxiais nas portas traseiras, caixa de fibra lateral com subwoofer de 10 polegadas, conversor RCA. O cliente ele trouxe um amplificador 5 canais. Já iniciamos a passagem da fiação que vai alimentar o amplificador. Aqui eu tenho o cabo protegido pela malha Tecflex, identificação de polaridade. Para fazer esse tipo de trabalho eu utilizo um terminal bem resistente. Nós não utilizamos esse terminal de latão. Esse carro recebeu alguns acessórios. Essa instalação não foi feita por nós. Nós temos um terminal aqui no negativo, outro no positivo, um porta-fusível, na verdade dois fixados bem aqui em cima dessa capa. Esse trabalho não foi feito por nós. Nossa fiação inclusive se assemelha bastante. Algumas mangueiras desse carro tem a presença da malha Tecflex. A malha traz um acabamento bem bacana, fica muito bonito. Várias mangueiras aqui no motor com a malha Tecflex. Recentemente alguém perguntou por onde é feita a passagem da fiação aqui do motor para dentro da cabine. Dica do dia, primeira dica do dia: aqui do lado esquerdo nós temos essa central do ABS. A fiação desse carro é passada para dentro da cabine através de uma borracha que fica atrás do módulo do ABS, atrás dessa central. Aqui na parte frontal, essa porta já foi finalizada. Médio da Hertz já instalado. Eu tenho aqui nessa lateral uma central do taxímetro. Ela estava exatamente dessa forma. Quando nós fizemos a retirada, a central caiu. Vou fazer a fixação e organização dessa fiação. Aqui na parte superior do painel, todas as conexões já foram feitas. Sistema plug and play. Toda a fiação foi preservada. Não fizemos nenhum tipo de corte na fiação original. Aqui eu tenho sinal de áudio que vai aqui para o conversor. O conversor vai ficar aqui debaixo do banco. Eu tenho um retorno que alimenta esse crossover. Esse crossover distribui sinal de áudio aqui para o médio da parte frontal e também para o Twitter. Sistema bem simples, sistema muito simples e eficiente. Detalhes da fiação: aqui nós temos cabo de alimentação que vem lá da parte frontal. Aqui debaixo do banco eu já tenho todos os canais, subwoofer, mais as 4 portas, fiação da parte frontal, fiação das portas traseiras, fiação do subwoofer. Aqui eu tenho o conector do conversor, coaxial já instalado. Essa porta já recebeu o tratamento anti-ruído. Todos os pontos de fixação recebem espuma alta adesiva. Nesse trecho nós temos um plástico. Esse plástico vibra bastante. Fizemos a aplicação de uma camada de espuma. Lembrando que esse é o primeiro estágio do tratamento acústico. Nós eliminamos toda a vibração. Todo o chicote foi protegido. Todo o chicote espumado. Faz muita diferença no resultado final. A gente consegue extrair muito mais desempenho dos alto-falantes
sem ter problema com vibração. Caixa de fibra vai ser fixada aqui na lateral. Já tenho o cabo que vai alimentar subwoofer. Porta traseira já recebeu tratamento anti-ruído. Na lateral do acabamento nós fazemos a aplicação da espuma. Todos os pontos de fixação, todas as buchas têm a presença da espuma autoadesiva. Dessa forma nós aumentamos a intensidade da conexão desse acabamento com a porta. Caixinha bem legal, acabamento bem discreto, subwoofer da Hertz. Aqui na porta traseira esquerda já iniciamos o tratamento anti-ruído. O chicote originalmente vem dessa forma. Todo o chicote ganha uma nova identidade. Todo o chicote protegido. Vibração zero vindo das portas. Hoje é um dia chuvoso. A gente consegue observar a presença de bastante água na parte interna. Essa região está bem molhada. A gente consegue fazer uma comparação dessa porta do lado esquerdo com a porta do lado direito, que já recebeu um tratamento acústico. Processo bem delicado, bem detalhado. Atenção aos mínimos detalhes. Aqui eu já tenho a fiação que vem do amplificador. Aqui eu já tenho o sinal de áudio que vai lá para o conversor. Toda a fiação original é preservada. Aqui eu alimento o coaxial e aqui eu alimento o conversor. Porta frontal já recebeu o tratamento anti-ruído. Todo o chicote protegido. Fizemos a fixação desse módulo. Médio já fixado. Foi feita a retirada de todos esses acabamentos. A gente consegue observar a presença da espuma em vários pontos. Acabamento bem detalhado que faz toda a diferença no resultado final. Crossover. Tweeter já fixado. Para fazer a fixação do tweeter nesse carro, desse modelo de tweeter nesse Corolla, é bem fácil. Nós envolvemos o tweeter com a fita tesa. Dessa forma nós protegemos o tweeter e ele encaixa certinho aqui. A gente não precisa ficar colando ou fazendo grandes adaptações. Crossover da Hertz. Nesse carro não é necessário fazer a desmontagem do painel. A instalação é bem simples. Porta traseira do lado esquerdo. Já finalizamos toda a parte de instalação. Coaxial já fixado. Tratamento anti-ruído finalizado. Coluna do lado esquerdo ainda sem o seu acabamento. Aqui eu tenho a fiação que entra para dentro da porta. A fiação vem de lá. Nós temos a saída de áudio do amplificador que vai direto para o coaxial. E aqui eu tenho também as entradas de áudio. Conversor connection. Sinal de áudio entra no conversor e transforma em RCA. Instalação bem simples. Aqui eu tenho uma base em MDF. Fixei o amplificador e o conversor na base. Essa base recebeu velcro. Dessa forma os equipamentos ficam extremamente bem fixados. Presença dos terminais em todas as conexões. Identificação de polaridade.
Aqui do lado direito, coaxial também já instalado, porta pronta para montagem, fiação entra para dentro da porta, a gente consegue pegar o sinal de áudio do sistema original sem precisar desmontar o painel do carro. Aqui no painel já finalizamos a fixação do crossover, já finalizamos a instalação do amplificador aqui debaixo do banco, toda a fiação com acabamento, confeccionamos essa base, já fizemos a montagem das laterais, já iniciamos a montagem das portas, aqui no porta-malas, já iniciamos a fixação da caixa. Nesse carro nós fixamos esse prisioneiro. A gente tem que fazer um furinho no carpete, caso o cliente venda o carro e queira retirar a caixa. Esse furo fica praticamente invisível. Aqui na caixa eu tenho um furo. E para fazer a fixação nós utilizamos o sistema de porca e arruela. Dessa forma, caso seja necessário qualquer tipo de manutenção, a gente consegue fazer a remoção da caixa de forma bem fácil. É bem comum o pessoal fazer fixação com parafuso soberbo e a lata fica toda furada. O pessoal peneira a lata, peneira o carpete, vários furos, e ainda assim não tem a fixação de um parafuso robusto como esse. Já finalizamos a fixação da caixa, impermeabilizamos os dois furos. Dessa forma nós eliminamos a possibilidade de vazamento. Esse sub vem com esse acabamento, nós utilizamos essa palmilha, ajuda a vedar. Aqui nós temos os terminais, fácil manutenção, fiação toda Tiaflex, fiação travada na carcaça do alto-falante. Agora eu já posso fazer a fixação do subwoofer. Toyota Corolla finalizado. Nesse carro nós fizemos a substituição dos alto-falantes originais. Aqui na parte frontal, kit 2 vias da Hertz. Médio aqui na porta. Tweeter na parte superior do painel. Para fazer a fixação do médio, nós utilizamos um ar adaptador que utiliza os mesmos pontos de fixação do alto-falante original. Dessa forma a gente preserva toda a integridade da porta do carro. Todas as conexões receberam um chicote plug and play. Não foi necessário descascar nenhum fio do sistema de som, todos os conectores preservados. Nas portas traseiras fizemos a instalação dos coaxiais. No porta-malas, subwoofer de 10 polegadas em caixa de fibra lateral. Aqui debaixo do banco do passageiro nós temos um amplificador 5 canais. Esse amplificador fica responsável pelo kit aqui na parte frontal, os coaxiais nas portas traseiras e também subwoofer. Esse amplificador não tem entrada alta, foi necessária a instalação de um conversor. O conversor pega o sinal do carro, transforma em RCA e manda para o amplificador. Esse amplificador também não tem sistema de auto-turn, ele não liga sozinho. Esse conversor faz essa função e ajudou bastante. Aqui nós temos um chiadinho bem baixinho. O carro está ligado, não sei se vocês vão conseguir escutar, mas aqui no volume 0 eu consigo escutar um chiadinho, um zumbidinho bem baixinho, característica de alguns equipamentos, tá? A gente tem que tomar bastante cuidado com a parte de amplificação. Às vezes a gente faz a aquisição de um amplificador e junto com ele a gente ganha um ruidinho de brinde. Aqui eu tenho um chiadinho bem baixinho. O sistema ficou forte, a gente tem bastante força. Para esse tipo de upgrade a gente não precisa de um amplificador com tanta força. A gente poderia sim utilizar um amplificador mais fraquinho. O cliente trouxe esse amplificador
Esse amplificador não foi vendido por nós. A gente sente bastante falta de definição. E essa definição que a gente procura, a gente encontra em um amplificador com DSP integrado. Um amplificador com DSP mudaria muito esse sistema. A gente já está acostumado a fazer instalação desse tipo de produto e a gente sabe o resultado que ele entrega. A gente tem várias regulagens, vários recursos que deixam o sistema muito mais agradável. Parte de palco sonoro, parte de equalização em si, que já ajuda muito. E aqui a gente tem esse chiadinho chatinho. Pelo vídeo não sei se vocês vão conseguir perceber. E é isso, pessoal. Carro finalizado, garantia de instalação permanente. O cliente veio de longe prestigiar nosso trabalho. Nosso muito obrigado sempre para todos os nossos seguidores, para todo mundo que acompanha o nosso trabalho. Sou muito grato para todo mundo que assiste os vídeos, para todo mundo que traz o carro aqui na loja, confia no nosso trabalho. Muito obrigado, pessoal. Forte abraço e até o próximo.